Ô Martin, me diz uma coisa, esses dias veio um cara falar comigo que ele tava querendo... Ele não sabia o que era Airsoft, ele nunca ouviu falar o que era Airsoft. E ele tava querendo começar a brincar com isso, cara. E, porra, pra esse tipo de cara que não sabe o que é Airsoft, cara, nunca mexeu com isso, o que tu teria pra dizer pra um cara desse, cara? Ele pretende começar estourando tudo, ou quer de boa, sem gastar muito? Não, o cara quando ele começa, eu parto da premissa assim, ó, que ele começa, ele quer gastar o mínimo possível porque ele não sabe como é que vai ser ainda. Cara, Então ele vai começar, tipo assim, ó, ele vai querer começar do básico, tá entendendo? Começar do começo. Claro, tem exceções, mas eu tô falando da maioria, né? querendo ou não, o cara quer ver se o cara vai gostar ou não também. É. Porque tem isso, tem gente que não vai gostar, cara, não adianta. Só que assim, cara, ó, uma dica que eu dou. No site lá da Tática Militar, cara, ele pode encontrar uma parada que é muito interessante, cara. Até vou mostrar pra ti. Colt 1911. Arma maravilhosa, certo? Top. Essa arma aqui é top, todo mundo gosta, não tem como não gostar, né? Então, no site tem esse modelo aqui da Cybergun, cara, essa Colt 1911 que eu vou mostrar pra ti, ó. Ela é um modelo TAM com preto, certo? Ó, acompanha até bebê junto, ó. O que é bebê, cara? Pra quem Bebê é não aquelas entende. munição, tá ligado? Aquelas munição, As esferas aquelas que esferas sai, plásticas. que atira. Isso, exatamente. Acompanha de 12 gramas, um saquinho de 12 gramas. Ela é uma Airsoft de entrada, essa aqui, tá? Ela é uma bem simples, digamos assim, ela não tem todas as funções assim, só que ela surpreende pelo preço barato dela com as funções que ela tem. Mas ela é de polímero, não é? Ela é de metal. ABS, ABS é alta resistência, tá ligado? Então, ela... Mas não é metal. Não é metal, nada é metal, ela é totalmente ABS, tá? Só que o slide dela é funcional, ó, pode ver. Ó, slide funcional, o disparo dela é um disparo alto, até com mola, não é Mas elétrica. ela não faz o recuo, ela não fica recuada. Não fica recuada, porque eu tô sem bebês agora no momento, então ela não fica recuada, certo? Também não vai fazer slow motion, nada. Slow motion, blowback, slow motion. É muito vídeo, cara. É muito vídeo, muita gravação. Ela... Nós podíamos fazer. Uma coisa aqui, ó, o cão também não é funcional, só que, ó, pode reparar aqui, ó, se quiser pegar ela aqui, a alça e a massa dela é bem interessante, cara. É bem interessante. Ela é levinha mesmo. E ela é bem perfeita, cara, no disparo, tá? Ela é bem perfeita, ela tem uma potência legal, cara. Ela tem 230 FPS com bebês de 12 gramas, aí. Massa, né? Hoje no site ela se encontra por R$126, cara. Esse preço pode ter alteração, tem que cuidar, né? Mas só que hoje ela no site conta com 126 pila, compra ela, cara. E ela é bonita. Eu tenho uma dessa aqui, mais pela estética dela, porque ela é muito bonita. Só que, ó, ela tem até um trilho embaixo. 20mm aqui, ó. Pode ver. É, sim, primeira linha, na verdade, Airsoft pra quem tá iniciando e tal. Só que uma coisa bem curiosa dela, cara. Tipo, ela tem um magazine high cap, ela suporta 90 bebês aqui dentro, cara. Ó. Ela é bastante. Só coloca aqui, ó. Dá pra dar alguns tiros. O cara vai dar até uma malhada no bíceps de tanto. Ó, porra, que bom, Tu bota cara. aqui com speed loader ou derruba Bem com um fácil potinho de bebês colocar. aqui, sabe? Tá, aí Aí embaixo tu ele fecha. tem Não, ela não tem a catraca, cara, porque tu vai colocar aqui e aí tu pega e só vai virando ela assim. E ela já vai faz, subindo. é? Aham, é isso aí. Legal, cara. Só puxa aqui, ó. Legal. Aí coloca Bem ela mais ali. prático do que a maioria. É, ou tu pode ir colocando por aqui primeiro, né? Tu consegue colocando por aqui, sabe? Só que demora mais, aí bota por baixo também. Boa. Aí vai pelo cara também, né? Como é que o cara Boa. quiser fazer. Normalmente quem começa no Airsoft treina um pouquinho em casa, numa lata, alguma coisa assim, só pra ver a potência dela e tal. Ela atinge até 25 metros de distância. 25 metros. É a distância máxima. Qual dela. que é o FPS dela? 230. 230. Tá bom, pro cara começar pra brincar, vou ser bem honesto, por 120 e poucos pila, tá muito barato, acho que o cara pode começar. E eu vou te dizer, E ela é é a bonita, porta de entrada. Eu vou ser bem sincero, eu não conheço alguém que teve uma Airsoft, comprou uma Airsoft, seja ela de qualquer linha, no caso de uma Sportline, pode ser, e depois não continuou e não seguiu em frente. Geralmente o cara vai dali pra sentir o cheiro da pólvora e mais tarde ele tá brincando com uma arminha de fogo. Com certeza. De É indo em um pontapé stand. inicial, né? Pontapé Sim, inicial. e é o que a gente incentiva, né? É mano? verdade, é verdade. Vai lá, atira o teu CR de atirador, vira atirador e vai atirar, cara, porque é bem fácil. É bem fácil. Nós temos vídeo no canal ensinando como é que Quanto se faz. mais pessoas que se empenham a fazer isso, a gente fica Claro. mais tranquilo. Nós defendemos Essa é real. o patriotismo Com aqui, certeza, ó. com certeza. Ó, se tu reparar, a Colt, tu sabe que a trava de segurança dela é aqui. Claro. Conforme tu bota a mão aqui, Tinha ó, a minha, ela vai, aham. né? Tá ligado, né? Essa aqui, no caso, eles fizeram uma alteraçãozinha. Tem a Safe Full, eles botaram o nome aqui, ó. Tipo, a trava é aqui do lado, tá ligado? Ó, só aperta aqui,
ela vai apertar o gatilho normal, só que ela não dispara, tá ligado? E aí tu libera ela aqui também, ó. Ó, vou fazer um teste, por exemplo. Vou botar safe aqui, ó. Ah, ela tava do gatilho. Ó, ela não pode nem engatilhar ela daí. Ela não, peraí, ó. Deixa eu botar safe. Ó. É dos dois? Dos dois, a trava de slide e a trava de gatilho. Ó, esse é bem interessante. Curioso, Vou botar bem curioso. aqui, ó. Eu não tô na mesa ali. Bom, Jean, espero que tenha gostado dessa Airsoft aí, cara. Gostei. Não esquece que ela é de mola, né, pra iniciar e tal. Não vai dá pra brincar querer muita legal. coisa aí, mas só que essa aí o pessoal tá gostando bastante. É um dos produtos mais antigos, na real. Porque pelo preço e tal, né, querendo ou não, a funcionalidade dela é praticamente a mesma das outras de mola. Eu adorei. Sinceramente, pra um começo, pelo custo-benefício, eu gostei. Excelente. Excelente custo-benefício, a gente sabe que é verdade. Eu Eu acho, sabe o que a gente também, ó. devia fazer, cara? A gente devia começar a jogar virtualmente. O que tu acha de jogar virtualmente? Interessante, cara. As pessoas estão jogando virtualmente hoje em dia, pouco. É, não. Elas não estão com mais certeza. jogando pessoalmente, estão jogando virtualmente. E aí, assim, os caras jogam, eles jogam lá, e eles se divertem muito jogando lá. Sabe uma piada boa, Marta? Não sei, cara. Tu sabe uma piada legal? Eu sei. Então conta aí, vamos dar uma gargalhada. Eu vou contar uma piada, é assim, ó. Os argentinos, eles entraram em guerra contra os chineses. Daí eles falaram assim, ó, por que a piada tem que ser de guerra? Com Senão não faz certeza, não sentido. tem nem sentido. Né? Fala piada de Joãozinho aqui? Não. Né? Daí eles entraram em guerra e falaram assim, os argentinos, ó, estamos entrando em guerra com os japoneses, mandaram uma mensagem pros chineses. Temos 100 tanques. Tanques? Tanques. Foda-se. 20 aviões e 30 hermanos armados, 30 mil hermanos armados até os dentes. Muito hermano. Muito hermano, né, cara? Enfim. Daí, hoje, a China respondeu a mensagem dele. Falou assim, ó, nós temos 1 milhão de tanque, 3 milhões de aviões e 10 milhões de chineses armados até os dentes. Então pode vir pra guerra que nós vamos pro pau. Aí os argentinos responderam de novo pra ele. Sabe o que eles responderam? Eles responderam assim, ó. Chinos de merda, estamos cancelando a guerra. Não temos lugar pra colocar tanto refém aqui na Argentina.